João Dória dispara e pela quinta vez consecutiva se mantém na liderança e dobra vantagem sobre seu adversário. Todas as pesquisas desse segundo turno apontam a nossa liderança absoluta e a nossa vitória no próximo domingo. Mas sabe o que é mais importante para mim? Não são os números, é a vontade das pessoas de construir um futuro de verdade para o nosso estado. Não se constrói o futuro andando para trás, abrindo a porta de São Paulo para socialistas, petistas. Essa turma do PT, do PSOL, do MST, nesta eleição, eles estão sendo varridos do Brasil. Pense bem, pela primeira vez em muitos anos, temos a chance de fazer uma tríplice aliança, ou seja, ter um governador, um prefeito da capital e um presidente da República pensando e trabalhando de forma unida para o bem de todos os brasileiros de São Paulo. Vamos defender o emprego, a saúde, a educação, a segurança e tudo aquilo que é importante para você e para sua família. Vamos juntos defender São Paulo, defender o Brasil. Receber aqui na sua casa. Imagina. Você tem quantos filhos? Tenho 3 filhos. Ana Luísa, que foi pra creche. Eu vejo como se minha filha estivesse numa escola particular. Minha mãe comentou dessas escolinhas que estavam abrindo. Aí fiz a inscrição, uma semana chamaram. Falei, nossa, já, né? É uma creche aconchegante, minha filha é muito bem tratada. Você se sente segura, né, em deixar a Ana Luísa lá. Que eu sinto, né, a alegria que minha filha sai da creche, eu acredito que ela é amada, muito amada. A sua filhinha pequena está sendo protegida, bem atendida e bem educada. É isso mesmo. Oi! Ana Luísa! Olha, Ana! E aí, meu irmão, né? Oi, o Eric! Tá bom, Eric. Eu vou votar no João Dória porque ele apoia a família. Ele vai fazer muito por São Paulo. João Dória para salvar São Paulo. Trabalhamos duro para melhorar a vida das pessoas em São Paulo. Criamos o Corujão da Saúde para zerar a fila de espera de exames de imagem. Quase 500 mil de pessoas sofriam com as filas há 2 anos e meio. Nós atendemos essas pessoas à noite e em apenas 83 dias zeramos a fila. Criamos o programa Trabalho Novo para dar oportunidade de emprego às pessoas carentes, muitas delas moradores de rua. 110 empresas parceiras aderiram ao projeto. Conversamos com os laboratórios médicos e criamos o programa Remédio Rápido, que agilizou a distribuição de medicamentos nas farmácias públicas da cidade de São Paulo. Com o Remédio Rápido, a população encontra mais de 94% dos remédios nas farmácias públicas da cidade de São Paulo. Equipamos a Guarda Civil Metropolitana, a GCM, com novos armamentos, novas viaturas e novas motocicletas. Conseguimos também doações como rádios comunicadores, coletes da prova de bala e uniformes novos. Quero dizer também que obtivemos doação de computadores e tecnologia para modernizar as escolas da cidade de São Paulo, incluindo tablets, kits de robótica e impressoras 3D. Esses são apenas alguns exemplos de soluções diferentes e criativas que deram certo na capital. E agora eu quero levar para todo o estado de São Paulo. Vamos defender o bom prato e vamos fazer mais, mais para todo o estado. Vamos defender as ETECs e as FATECs e vamos fazer mais. Vamos defender as redes Hebe Camargo e Lúcio Montoro e vamos fazer mais. Vamos defender as AMES e vamos fazer mais, mais para todos os brasileiros de São Paulo. Bolsonaro também defende São Paulo. No tocante ao Dória, eu quero agradecer o apoio dele. Eu sei que ele é uma oposição ao PT, somos oposição ao PT, e eu sei que o outro lado, o França, tem um apoio velado do PT. Todo momento eu desejo boa sorte ao Dória. Acorda, se vive, vai à luta, pra vencer, pra fazer diferente. Tá do lado de São Paulo, tá do lado da gente. Pra defender São Paulo, Júlio Dória, governador. Dória e Bolsonaro. Bolsonaro com muito orgulho. Bolsonaro. Bolsonaro, presidente do Brasil. Bolsonaro. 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 Defenda São Paulo. Vote João Dória 45. Talvez você nem conheça direito o Márcio França, mas pelo pouco que já sabe, já deu para perceber que ele faz de tudo para esconder seus companheiros socialistas. O que ele não vai conseguir esconder de você é o apoio que recebeu agora, nesta eleição. O apoio do MST. Do MST da baderna, das invasões, da turma do PT. Vamos proteger o nosso estado. Defenda São Paulo. Vote João Dória 45. Conheça Márcio França. Acesse podedesconfiar.com.br.